mês que vem, pro mês que vem, reseta a loja, tem tudo lá de novo. Fica ligado no Discord e no Twitter, quando eu avisar lá os dias do reset, para você ficar sabendo antes e ficar pronto. Muito bem, jovens, apostas encerradas. Temos aí 39% de apostas no Yamazaki, 61% de apostas no Senhor Night Raid. Vamos nessa meio a contra a Hashashin. Esses dois estão brigando pela vaga, né? Ficaram aí empatados na rabiola da nossa tabela. E agora estão lutando aí para entrar na rodada inicial, na rodada 1. Um. Vamos enfrentar o Zedão ainda. Meu Deus do céu! Vamos lá, começamos o primeiro round. Temos ali o Night Raid já começando com aquela flechada já bonita. Não acertou a flecha, foi nas costas, não conectou nada. Frente direito ali do senhor Yamazaki. Frente direito de novo entrou. Frente direito da pré não entrou, mas o frente direito da Awakening entra rasgando. Já temos o primeiro V puxado e a vantagem pro Rachachim. Não conseguiu pegar na saída do V. Night Raid puxou o buff de classe agora. Vai tentar tirar o prejuízo na marra, na força bruta. Jogou pro chão. Tá na derrubada. E meu Deus do céu, olha o dano desse menino. Ué, pera. What? Que? Meu amigo, eu achei que era o Night Raid que tinha matado, velho. Foi Yamazaki. Que? Rapaz, pera aí. Foi muito rápido. Não consegui acompanhar seus movimentos. A Meia puxou aqui. Foi para cima. E ca... ah, a câmera deu um. Ah, a câmera me trollou, pô. A câmera me trollou. Quem foi para chão foi o Night Raid ali no cantinho. e Yamazaki mostrando ali o seu domínio múltiplo de múltiplas classes. né? Acabou de mostrar o seu domínio com a nova sucessão e agora vem mostrando também um domínio absoluto com o Hashashin despertado. Que loucura! O primeiro round fica na mão do Yamazaki. Vamos para o segundo round. Mais um grevezinho conectado pelo Yamazaki. Night Raid vai pro chão já. V puxado. Pegou na saída do V. Não. Opa, espotou. Jogou pro chão. Acho que não levanta mais. Acabou. Rachachim novamente implacável. Não dá nem chance pra meio. Ela saiu do V. O Yamazaki já tava no cangote. Jogou o flutuante de longe. Acho que na verdade foi até o um empurrão. Não foi nem o um flutuante. Vamos aqui. Ele pisou um pouco no acelerador. Aí jogou empurrão prolongou com o flutuante e a meiwa já caiu ali, explodindo no chão. Mais um round para o senhor Yamazaki, 2 a 0 para o Hashashin. Pode ser que a gente já esteja vendo aqui a definição do oponente do Zedão na próxima rodada, hein? Lá vamos nós. Night Raid está com um debuff de velocidade. Olha o dano. Hashashin sentiu ali a lambida. Night Raid continuou colocando pressão. Escapou ali. Puxou o V. V puxado pelo Night Raid. E assume a primeira vantagem de novo desse round. Night Raid já recuperou o HP dele full, vai girando ali na cautela e a Masaki... opa, tá no chão, vê puxado, Night Raid consegue entrar na mente do garoto, conseguiu pegar. Tá tudo igual, nenhum dos dois mais três tá escapar nas mãos agora, Night Raid vai se movimentando bastante, escapou ali do frente direito, Lua Vermelha conectado, não conectou frente a frente rolando não vai dar bom ali para o Night Raid no frente a frente ele acaba sendo fatiado e morre em pé a vitória fica na mão do senhor Yamazaki que leva a primeira vitória para casa dessa nossa tabela e assume aí a posição contra o Zedão na primeira na segunda fase no caso da competição e com isso já temos a eliminação do Night Raid que já vai para casa na humildade de sempre. Muito bem. Para quem apostou no número 1, um, senhor Yamazaki, receba.